Vou falar aqui algumas coisinhas, algumas frases que são muito comuns no primeiro encontro. First meeting, primeiro encontro, quando a gente vai conhecer alguém. Seja você estando em outro país ou quando a outra pessoa de outro país estiver aqui. Geralmente a primeira coisa que a gente fala é o prazer em conhecer a outra pessoa, é bom te conhecer. Então a frase em inglês geralmente é essa aqui, ó. Nice to meet you. Nice to meet you quer dizer, é um prazer te conhecer, é ótimo te conhecer, é ótimo te encontrar. O verbo meet é o verbo encontrar-se ou conhecer pela primeira vez, ficar conhecendo uma pessoa, ok? Então quando você fala meet alguém é ficar conhecendo essa pessoa. Nice to meet you, prazer te conhecer, a pessoa geralmente responde Nice to meet you too. Então é um prazer te conhecer também, ok? Aqui está a pronúncia escrita para você não ter dúvida, sempre com um acentinho na sílaba tônica. Ó. Nice to meet you. Ok? Geralmente você vai perguntar como é que a pessoa vai e tal. A frase mais comum para perguntar como vai, como a gente, como que está indo a pessoa, usa-se How are you? How are you? É a mais comum. Mas aí fica um pouco formal. Geralmente o americano, principalmente, ele acrescenta esse doing. É como se fosse como está indo, como está passando. Então fica, How are you doing? Só que, na prática, se fala isso um pouco mais rápido. How are? Falando rapidinho, how are you? How are you doing? Parece que o ar som. How are you doing? How are you doing? Ó, how are you doing? How are you doing? Aí parece que ele nem falou are, mas na verdade tem. Então, how are you doing? Depois que você aprender a falar bem, você vai acelerando e vai melhorando a cada dia. Então, how are you doing? Ou, how are you doing? Aí a resposta, geralmente, como vai, como está indo, como está passando, seria I'm fine. Eu estou ótimo, estou muito bem. Fine quer dizer ótimo, muito bem e tal. Costuma se ensinar nos cursos de inglês que fala assim, I'm fine, thank you, and you. Eu estou bem, obrigado, e você? Esse obrigado aí, além de ser uma coisa meio antiga, coisa de velho, né? Entre aspas. Se eu perguntar como é que vai a família, você fala vai bem, obrigado, legal. Mas como é que você tá? Ah, eu tô bem, obrigado. Você acha que alguém vai falar isso no mundo hoje? É muito raro uma pessoa. Então não aprenda essa baboseira. Aprenda a coisa simples e direta. I'm fine. All right. Tem várias formas de falar. Se você for perguntar e você para a pessoa, você não usa o and you. Esse and aqui é o nosso e. Isso aqui no português é chamado conjunção coordenativa aditiva, ela soma as duas coisas. Se eu falar I'm fine, thank you, and you, eu estou bem e você também está bem, eu não estou te perguntando. Quando eu vou perguntar sobre uma outra coisa, um outro assunto, eu falo what about ou how about, que é a mesma coisa. Falo what about you ou how about you, é como se fosse e quanto a você, e você. Se eu te perguntar de outra coisa, e sua mãe, como é que vai? Eu falo what about your mother ou how about your mother, ok? Então, what about ou how about, ao invés de and. Esse and aí não cabe nesse tipo de coisa, então. Para mim, na minha opinião, tá errado isso aí. Então, perguntei, how are you doing? How are you doing? Você fala, I'm fine. What about you? Ok? Quando você chegou em outro país, ou o outro chegou aqui, primeira coisa que você vê, você nota que a pessoa é um gringo, ou ele nota que você é um gringo, ele vai te perguntar, where are you from? Where are you from? É a mesma coisa que o are emendando o R com o R, parece que você vai falar uma coisa só. Where are you from? Você dá uma alongada mesmo. Where are you from? Aí parece que não falou o are, mas na verdade falou. Where are you from? De onde você é? A preposição no inglês, em alguns casos, como essa frase, ela fica no final. O from de, a origem de alguma coisa, é no final. Where are you from? De onde você é? Aí você vai responder, I'm from. Eu sou de, do tal país. Então, I'm from Brazil. Se o cara for americano, ele vai falar, I'm from USA. Se for britânico, ele vai falar, I'm from UK. E assim por diante. Aí tem a lição para a gente ver os países, nacionalidades, para aperfeiçoar. I'm from tal. Então, from indica uma origem, um ponto de partida. Quando é alguma coisa de tal lugar até tal lugar, ou de para, from, e o to é o ponto de chegada. De segunda a sexta, from Monday to Friday. Das 7 às 9, from 7 to 9. E para finalizar aqui, quando você bater um papo com a pessoa, lá no final você vai falar, foi um prazer. It was a pleasure. It was a pleasure meeting you, se quiser complementar. Foi um prazer te conhecer. It was a pleasure meeting you. Ou to meet you. Tanto faz você falar to meet como meeting depois dessa palavra aqui. Então normalmente você vai falar, nice to meet you. O cara vai, nice to meet you too. How are you doing?
fine too. Aí ele fala, where are you from? I'm from Brazil. Alright, no final você vai falar, it was a pleasure meeting you. É isso aí. Você já vai aprender algumas coisas legais do first meeting.